então que tu diz que é lá fora. Aqui não. Por que tu diz que tu vai me dar porrada? Eu quero que tu diga isso lá fora. Aqui tu sabe que não pode fazer nada. Agora lá fora, não te ameaçar? Tá me ameaçando? Tu és uma barata, rapaz. Te ameaçar pra quê? Você tá me ameaçando? Te ameaçar pra quê? Sai daí, rapaz. Tá me ameaçando, miliciano? Não tô passando, eu não tô te empurrando. Não tô te empurrando. Por isso que tá mordido, porque é miliciano. Segurança vai deixar você passar, passa aí. Passa, mas milícia aqui não tem prioridade pra passar. Milícia tem na tua casa, que a tua mãe é uma bandida. Você é miliciano. A tua mãe é uma bandida. Exatamente por isso. É, alegria que o Rio de Janeiro não sente saudade. Tua mãe é uma bandida. Agora, quando tu disser que quer me dar porrada, me diz isso lá fora, porque aqui dentro tu sabe que eu não posso. Você é miliciano. É, tu és uma barata. Barata, eleita com 25 mil votos.